eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to, come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana neste sabadão, dia 30 de outubro de 2021. E vou estar mostrando um novo método, tanto para pegar veículos do amigo. Eu tinha trazido aí logo que surgiu, né, o retorno dos glitches de pegar carro do amigo. Consequentemente, todos, galera, todos os glitches que estavam funcionando voltaram a funcionar. Inclusive este, que é o Mock a Mock, né? Que é de com pra com, muito simples e fácil, tá? E vamos de quebra também fazer aqui, trocando rodas, colocando estampas, interior, enfim, usando o slot mágico, tá bom? Então, siga o tutorial, já trouxe o meu caminhão pra cá. O amigo também já trouxe o caminhão dele pra cá, porque vai necessitar. O glitch pode ser feito em qualquer lugar do mapa, tá, galera? Não precisa ser aqui. Olha só o que o amigo vai fazer, galera. Preste atenção, porque é muito simples. Olha só o que o amigo precisa fazer inicialmente para dar início a tudo isso aqui. Ele vai apertar setinha pra baixo e vai colocar em cima do Franklin, tá, galera? Só isso, olha lá. Setinha para baixo, coloca em cima do Franklin e eu venho aqui e entro com amigos próximos ou comando. Para iniciar o bug é assim. Olha só, assim que eu entrar aqui, o amigo já pode sair do alerta e veja o que ele tem que fazer, tá, galera? É uma opção também que dá para fazer. Ou então pode utilizar também o traje escuba que eu vou mostrar. Olha só, ele vai pegar qualquer carro de NPC que tenha a frente um pouco mais baixa, tá? Olha só. Agora sim, ele vai sair do veículo e eu também já posso sair de dentro do meu caminhão. Veja que eu estou com o meu slot mágico, tá, galera? Porque esse tipo de glitch a gente faz através do slot mágico. O amigo já pode ir lá para próximo do caminhão dele. E o que a gente tem que fazer é colocar esta moto em cima, rampar, né? Em cima ali do capô do veículo, até que nos dê setinha da direita. E a gente coloca setinha da direita. Essa moto não é muito boa, porque é uma moto street. Mas enfim, olha só. Com jeitinho a gente consegue setinha da direita. Olha lá. Vamos lá, setinha da direita. Vai dar uma tela preta e o veículo some. Pronto, já estamos bugados, galera, exatamente. Agora, o que eu vou fazer? Vou entrar no veículo do amigo, o veículo tem que estar próximo do caminhão dele, e mesmo que apareça a bolinha azul para o amigo ali. Ele vai chegar na bolinha e vai clicar para entrar com amigos próximos ou comando. Olha lá, galera. E bam! Pronto, já peguei o veículo do amigo em cima do meu Magic Slot. Exatamente. Então, este é um método também para estar pegando qualquer veículo do amigo, tá, galera? Insano em qualquer lugar do mapa. Bom, como não tem como a gente sair daqui de dentro, então o amigo manda um convite lá do centro de operações móvel dele para a gente. A gente aceita, aparecemos aqui no caminhão dele e vamos sair. Pode acontecer do nosso veículo ficar aqui. Então, é só devolver. E agora, eu vou dar continuidade ao glitch, porque eu vou trocar as rodas do meu veículo, que eu acabei de pegar do amigo aqui. Então, o amigo vai fazer a mesma coisa. Vai colocar setinha para baixo, vai colocar em cima do Franklin, tá? E eu vou colocar para entrar aqui com amigos próximos ou comando. Só não vou mostrar. Olha só,
Ele está lá no Franklin. E agora eu vou retirar este veículo. Como não tem jeito da gente estar rampando em cima de outro veículo, tá, galera? Não tem como. Então, preste atenção, porque o amigo já está ali preparado com traje escuba. Isso se você for fazer dessa forma. Fazer este esquema aqui. Olha lá, o amigo está com traje escuba. Eu vou posicionar o veículo aqui. Ele vai subir ali em cima da bolinha. E vai fazer o bugzinho de spawnar os cilindros de ar na bolinha azul do meu caminhão. Olha lá. E a gente tem que subir em cima dos cilindros até que nos dê setinha da direita. Olha lá. Vai ajeitando o veículo. Coloque setinha da direita. Vamos esperar dar a tela preta. Estou colocando setinha da direita, tá, galera? Estou colocando, olha só. Não apareceu, mas estou colocando. Agora sim. Beleza. Saio do veículo. Veja que está com as rodas Big Bar, né? Spindles. E o veículo doador, que ele vai estar me emprestando, tem as rodas Biohazard. Agora, eu venho aqui, ó, em... Aperto PS, configurações, rede, e deixo em cima de desconectar e volto pro jogo. O amigo vai entrar lá, a mesma coisa, para entrar com amigos próximos ou comando, e temos que ser rápido. Apareceu dentro do caminhão, tem que ser ligeiro, olha só. Bam, venho aqui, botão PS duas vezes, desconecto a internet, volto pro jogo, confirmo o alerta. E assim que as nuvens começarem a se locomover, a gente reconecta a internet e a gente será mandado para o modo história. Chegando aqui, a gente vai voltar para a sessão do amigo. Ele já me mandou um jogo coletivo para a gente estar retornando sem maiores problemas. Estou mostrando dessa forma, é só mesmo para estar desvendando mais este glitch, tá, galera? Que voltou a funcionar de pegar veículos do amigo em qualquer lugar do mapa. Já aqui na sessão, abro o menu de interação, propriedades móveis, centro de operações e solicite o veículo que está lá dentro. Se tudo ocorreu 100%, então o nosso veículo já estará completamente com as rodas trocadas ou com o interior. Olha lá, pegou a Biohazard, esse veículo não pega cor interna, ok? Mas ficou super insano. Foi mesmo só para mostrar o método de pegar veículos do amigo, que é muito simples. Não só veículos comuns, mas aeronaves, tá, galera? Enfim, o que vocês quiserem, aproveite enquanto é tempo, porque a nossa madrasta liberou isso, não foi à toa, tá, galera? Então, ficam espertos aí, porque cada bônus tem o seu ônus, ok? Então... lembre-se bem disso aí, cada bônus tem o seu ônus, ok? Então, galera, tá aí, lembrando que este veículo ainda é o slot mágico e a gente precisa passar para o amigo, para depois o amigo passar pra gente pra tá salvando de vez, ok? Espero que tenham gostado dessa dica. A única coisa que o pai sempre vai pedir pra vocês é o like, pra vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. Venha fazer parte do nosso Discord, está aí o link no primeiro comentário fixado, ok? E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.